O vídeo de hoje é oferecido pelo curso de desenvolvimento de games da Dunkin' Code. Nele você vai aprender a usar engines como a Unity e a Game Maker e vai conseguir criar os seus próprios games com total independência. É só clicar no link na descrição e conferir o curso, beleza? E em notícias mais recentes relacionadas a Twitch, uma tragédia sem precedentes. Uma perda simplesmente inestimável. A Twitch, recentemente, no último dia 31, decidiu demitir todos os membros do seu Conselho Consultivo de Segurança, um grupo de streamers selecionados a dedo para poder serem considerados como especialistas na área, responsáveis por prestar consultoria sobre questões relacionadas ao uso seguro da plataforma. Acesso à plataforma por crianças, nudez, usuários banidos, discurso de ódio, entre outras coisas. Basicamente, pegaram um monte de streamers esquerdistas, deram posições de poder para eles, pagaram salários obscenos e agora, 4 anos após o início dessa brincadeira de mau gosto, esse teste acabou indo pro buraco e agora esse conselho inteiro foi demitido e desligado no último dia 31. Os números são bizarros. As informações divulgadas, nada surpreendentes e, é claro, demonstram o fracasso que é a moderação da Twitch, o fracasso que é a administração dessa plataforma que até hoje, mais de 10 anos após a sua aquisição, não trouxe nenhum tipo de lucro para a Amazon, continua perdendo dinheiro ano após ano. E depois de saber essas informações aqui que a gente vai passar para vocês, honestamente, alguém ainda se surpreende do porquê que eles não conseguem trazer dinheiro mesmo sendo a plataforma líder de mercado de live streams? Os caras ficam pagando salários aí obscenos para um bando de streamers que não estão fazendo nada além de falar porcaria nas redes sociais. E aí os caras querem saber de grana? Meus amigos, isso daqui é uma vergonha. Galera, quem fala com vocês é o Leandro Central. E agora eu acho que a gente quer passar para vocês os detalhes dessa notícia, que honestamente é vergonhosa, patética, mas que é só mais um capítulo da novela mexicana que é a Twitch. Antes da gente entrar em detalhes, eu convido você que está assistindo este vídeo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade do mundo dos games. A gente posta 2 vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite, então clique no sininho para não perder nada. E se você quiser acompanhar mais o nosso trabalho, se inscreva nos nossos canais pessoais. O canal do Lion e o canal do White, os links estão na descrição do vídeo. 4 anos atrás, né, quando anunciaram que eles iam fazer esse conselho, a gente cobriu para vocês aqui na Central e a gente falou na época, né? Cara, isso aqui é um dos maiores absurdos que tem, e não só pela proposta que eles tinham, porque a gente sabia que a Twitch na época já tinha diversos problemas e já tinha tentado resolver de várias formas e nunca conseguiu, nunca quis ouvir principalmente a sua comunidade, mas também pelo elenco, né, de criadores que eles estavam trazendo para esse projeto. E agora, com o desligamento, a gente vai contar para vocês e, obviamente, o resultado vocês já sabem, né? A Twitch aí aumentando o preço de tudo, tirando parceria de streamers, principalmente do Brasil, e a decadência cada vez maior, né? Exatamente. Então olha só, pessoal, no último dia 31, a Twitch demitiu todos os membros do Conselho Consultativo de Segurança por meio de um comunicado interno. A empresa avisou os membros sobre a decisão no último dia 6 de maio. O e-mail informava que os contratos seriam encerrados e que a empresa não faria os pagamentos programados para o segundo semestre de 2024. Como eu disse, esse conselho foi criado em 2020, continha pelo menos 9 especialistas na área, no caso, streamers e outros responsáveis por consultoria da plataforma, que tinham temas, né, como acesso de crianças à plataforma, nudez, usuários banidos, discurso de ódio, entre outros possíveis problemas. De acordo com a empresa, durante os 4 anos de atividade, o conselho ajudou a Twitch na, abre aspas, elaboração de novas políticas e atualizações de políticas, no desenvolvimento de produtos e recursos para melhorar a segurança e a moderação, e na proteção de interesses de grupos marginalizados. E eu adoraria saber, né, aonde foram essas novas políticas, aonde foram essas ajudas, aonde foi todo o serviço prestado a esse conselho para, de fato, melhorar a plataforma. Porque nos últimos 4 anos não se viu melhoria na Twitch. Pelo contrário, a moderação ficou cada vez pior, cada vez mais palavras sendo limitadas no chat, você não pode falar absolutamente nada, senão você leva ban. Cada vez mais conteúdos pornográficos ou soft porns continuam liberados nas plataformas e bans injustos continuam rolando, mesmo sem termos definições claras de quais conteúdos podem ou não ser feitos na plataforma da Amazon. Então eu queria muito saber cadê essa melhoria que eles prometeram, né? Essa melhora nos recursos de segurança e moderação que a gente não vê até hoje.
Mas uma coisa muito interessante, uma coisa muito interessante. Pagamento. Pois eles recebiam salários. E eram salários exorbitantes, meus amigos. Olha só. Entre os membros do Conselho Consultativo de Segurança estavam profissionais como o Dr. Samer Hinduja, que era co-diretor do Centro de Pesquisa sobre Cyberbullying. E de acordo com a CNBC, os integrantes desse conselho recebiam salários entre 10 mil dólares e 20 mil dólares por contrato de 12 meses. Ou valores que variam entre 52 mil reais e 105 mil reais. Então, olha só que interessante, né? São pessoas que nada estão agregando para ninguém, só ficam falando de bosta, só ficam fazendo pesquisas sobre conteúdos honestamente inúteis e que nada melhorar a plataforma. E ao longo desses 4 anos, eles receberam salários anuais de até 100 mil reais. Imagina você ganhar 100 mil reais por ano para falar bosta nas redes sociais, para bancar o ativista para uma plataforma internacional como a Twitch, para falar obscenidades e atacar os seus público-alvo, os seus clientes. Pois é exatamente isso que um dos responsáveis desse conselho estava fazendo, né? Em 14 de maio de 2020, quando a Twitch de fato apresentou o Conselho Consultivo de Segurança, eles mandaram uma lista dos membros que estariam fazendo parte desse conselho. A gente inclusive fez um vídeo dedicado na época aqui na Central 4 anos atrás, falando sobre esse conselho. E em especial sobre uma streamer chamada Ferociously Step, que é uma streamer transexual, que chamou muita atenção na época justamente pelos absurdos que ela falou. Então, essa streamer que fazia parte desse conselho de segurança da Twitch falou coisas como gamers são supremacistas brancos, defendeu o conceito de que videogames não deveriam ter voice chat, pois trazem injustiças em questão de competitividade, e falou coisas que, se você não tá concordando comigo, basicamente você é um racista, um homofóbico, um transfóbico, enfim, toda aquela taxação idiota que a gente já conhecia na época. Mas eu acho interessante como eles só colocaram pessoas mentalmente não conturbadas, né? Pessoas mentalmente muito estáveis. Pois esse clipe aqui, que eu acho muito interessante, mostra o nível de pessoas que estavam sendo chamadas para poder dizer o que é moderação, para poder dizer o que é conteúdo raivoso e para poder trazer o bom senso para Twitch. Olha só o nível dessas pessoas. So in my spare time, I go out to my yard. In my spare time, I go out to my yard and I prance around and I eat grass. And I just watch it because it helps me feel like in tune with my dear self. Certo, então você vai pagar um salário de 100 mil reais para profissionais de segurança que vão no quintal para comer grama. O nome até parece importante, né? Conselho Consultivo de Segurança, tá ligado? Então você vai pagar 100 mil para um transexual que come grama do jardim, acredita ser um veado e chama as pessoas de supremacistas brancos. É isso. Uau. Realmente, que ideia maravilhosa. Eu não sei o que poderia dar errado, né? Então isso quer dizer que ao longo de 4 anos, a Twitch, com pelo menos 10 membros, mais ou menos, nesse conselho de segurança, gastou aproximadamente aí 4 milhões de reais só para bancar essas pessoas. E o resultado final é isso? Absolutamente nenhum tipo de melhoria para a moderação da plataforma? Pelo contrário, cada vez mais políticas enviesadas de esquerda que nada representam o público e que nada trazem melhoria para os criadores de conteúdo? Meus amigos, como isso... Como alguém achou que isso poderia dar certo? Então eles chamam pessoas que não têm o mínimo de noção social do que estão fazendo, chamam pessoas mentalmente conturbadas para poder moderar a plataforma, e depois eles se surpreendem que 4 anos depois, pagando salários exorbitantes, eles não conseguem nenhum tipo de melhoria? Não me admira que esse conselho foi fechado, né? Não me admira que esse conselho foi fechado. Inclusive, agora que esse conselho foi fechado, a Twitch informou que o conselho seguirá funcionando, porém com a ajuda dos embaixadores, né? Que são streamers eleitos embaixadores por sua contribuição, que atualmente são mais de 180 usuários, que são capazes de acordo com a Twitch, diversificar ainda mais perspectivas relacionadas ao bom uso da plataforma. A empresa não informou se eles são pagos, mas provavelmente não são. E considerando que esse conselho agora vai se transformar só em embaixadores, basicamente eles vão se transformar só em streamers que têm um contato direto com os desenvolvedores e moderadores da Twitch.
Enfim, eles vão perder os seus salários, mas ainda vão ter acesso direto à moderação da plataforma. Então, no fim, a Twitch perdeu muito dinheiro, contratou pessoas claramente problemáticas e não trouxe nenhum tipo de melhoria para a plataforma em 4 anos. Por isso eu trago novamente a pergunta. Por que será que a Twitch até hoje não trouxe lucro para a Amazon? Né? A Twitch foi comprada por bilhões de dólares há quase uma década atrás e já foi confirmado em relatos financeiros mais recentes que eles não trouxeram nenhum tipo de lucro. Por quê? Será que é porque vocês estão gastando salários obscenos com funcionários inúteis e fantasmas? Será que é porque vocês estão com uma porrada de moderadores que nada fazem para melhorar a plataforma? Será que é porque vocês estão presos no tempo e estão permitindo que um monte de ativistas de esquerda disfarçados de trabalhador de segurança social estejam aí pegando milhões de dólares de vocês todos os anos? Olha, é realmente vergonhoso ver o nível que a Twitch assumiu nos últimos anos, mas honestamente acho que não surpreende considerando o que a gente já estava vendo ao longo dos últimos meses, não é mesmo? Então assim, patético, não surpreendente. E que bom que essa palhaçada teve um fim, né? Que bom que essa palhaçada teve um fim. Eu vou pegar a minha fala anterior, tá? Que eu falei que os streamers, principalmente do Brasil, perderam seus contratos. Com esse dinheiro que foi gasto em 4 anos e meio pagando esse conselho, que se a gente for ver as mudanças, porque é que fala, né? Que a ajuda deles envolvia, né, em temas com acesso da plataforma por crianças, nudez, usuários banidos. Porra, usuários banidos. A gente tem até hoje injustiça com banimento. Nudez, a gente pode relembrar aí recentemente que a plataforma fez uma mudança absurda, onde a galera tava até fazendo hentai, a mulherada tava fazendo um monte de novos metas ali pra poder continuar fazendo a plataforma ser um soft porn. E até hoje, se você entrar na Twitch lá, tem muito disso, né? E aí as críticas cada vez foram aumentando, então eu pergunto, ajuda deles foi nesses casos? Porque parece que não teve ajuda. E volto a falar, esse dinheiro poderia muito bem ser gasto com streamers que fazem conteúdos realmente de qualidade, que não têm oportunidades, porque por algum motivo, né, essas streamers que estão utilizando da plataforma aí, que deveriam estar em outra, acabam tirando muito desse público, né? Então, assim, deviam ter investido muito mais em países que têm streamers realmente fazendo coisas legais, e não investindo nesse conselho, e a gente viu o resultado, e a concorrência tá chegando, né? Na verdade, já chegou, porque a gente tem aí a Kick, que tá muito forte também, vários streamers deixando de streamar na Twitch pra streamar na Kick. O pagamento, eu percebi também, a galera fala que a Kick tá pagando muito melhor, né, pro cara que tá investindo ali no streamer. Então, cara, tem tudo pra chegar concorrentes, não só um, pode até ter mais. Eu acho que cada vez mais melhor pra tirar a Twitch da zona de conforto e achar que ela pode fazer o que quiser, velho. Numa situação dessas, me surpreende eles terem demorado 4 anos pra fechar essa piada de mau gosto. 4 anos pagando salário de 100 mil para 10 inúteis mentalmente conturbados falarem sobre moderação e xingarem a sua plataforma e o seu público de supremacistas brancos. Como alguém pensou que isso era uma boa ideia? Como alguém pensou que isso daqui poderia contribuir de maneira positiva para a Twitch? É muito simples. Se você quer melhorar a sua plataforma, é só você perguntar para o público o que eles querem. Né? Entre em contato com os criadores de conteúdo e pergunte o que podemos fazer por você. Entre em contato com o seu público geral, com a sua audiência, e pergunte o que podemos fazer por vocês. Vocês podiam fazer enquetes, vocês podiam fazer posts, vocês podiam fazer questionários gratuitos, enfim. Vocês poderiam levantar os tópicos mais discutidos e desejados da população global que acessa a Twitch e poder trabalhar nesses tópicos caso a caso. Vocês poderiam trazer diretrizes de comunidade límpidas, exemplificadas e claras para o pessoal não ter mais esse tipo de tratamento injusto. E vocês poderiam moderar a Twitch de maneira honesta. A solução para a Twitch se manter como líder de mercado e trazer dinheiro para a Amazon é isso. É menos funcionários fantasmas inúteis e mais atenção ao criador de conteúdo e à sua audiência-alvo. Mas não, eles não fizeram isso. Eles não fazem isso e provavelmente não vão continuar fazendo isso no futuro. E é por isso que a Twitch vai continuar sendo a sarjeta e o esgoto digital das live streams do mundo afora. Mesmo com toda a sua grande estrutura, sua tecnologia e as suas lives de qualidade devido aos servidores da Amazon, nada disso muda o fato de que, internamente, a administração é podre. Os funcionários nada sabem no que estão fazendo e a ideologia de gênero, representatividade, diversidade e outras políticas esquerdopatas retardadas que estão destruindo a cultura ocidental continuam sendo prioridade número 1 da Twitch.
Então, enquanto eles continuarem dessa maneira, eles vão continuar em decadência, a concorrência vai continuar correndo atrás e possivelmente uma hora vai passar eles. E é por isso que eu não tenho dó do que tá acontecendo aqui. Eu não tenho dó dos envolvidos, não tenho dó da plataforma da Twitch, eu não tenho dó da Amazon. Pelo contrário, eu acho que eles têm que mais é se fuder cada vez mais até eles aprenderem que desse jeito não dá. Desse jeito, realmente não dá. Eu adoraria saber a perspectiva de vocês em relação a isso tudo, então convido vocês a deixarem a sua opinião nos comentários, debater com a gente, checar os nossos canais pessoais, os links estão na descrição do vídeo. Enfim, é isso. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha, até mais, valeu!